Bom dia, gente. Professor Wellington, do Aqua. Hoje é 14. Pronto, é Ana Júlia. Está gravando agora, viu? A partir de agora, coloque o nome no chat. Nome e turma, tá certo? Você está gravando, aí fica lá registrado. Ítalo Oliveira, parabéns, muito bem. Coloque nome e turma lá no chat. Você está gravando, aí depois eu repasso isso para a coordenadora Sandra. Vai ter prova, Ítalo? Sim, Ítalo, vai. Semana que vem vai ter prova. E a prova vai ser, segundo a coordenadora Sandra, vai ser presencial para todos. Tá certo? Qualquer dúvida, aí entre em contato com ela. Porque eu pensei que ia ser online, para quem é online, mas, pelo que ela me informou, todo mundo vai ser presencial. Isso. Aí você tem que falar com a coordenação, que eu sou apenas professor da escola. Tá certo? Aí você fala com o Sandra, verifica isso aí. Foi isso que ela me repassou. Ela quer a prova impressa. Porque se dependesse de mim, eu faria online, eu acho que é melhor. Mas eu sigo a cartilha. A cartilha quem dá é o diretor, coordenação. Eu sou apenas professor de matemática e física lá da escola. Então, vamos começar. Hoje é 14 de setembro de 2021. Professor Wellington Aqua. Esta aula vai para os segundos anos de física da escola Erem de Bibiribe, em Recife, Pernambuco. Ok? Essa live. Nosso assunto de hoje é espelhos esféricos. É uma continuação do assunto que a gente vai dando sobre espelhos. Espelhos planos, vamos falar um pouquinho de espelhos esféricos e tentar fazer, se tiver tempo, alguns exercícios de espelhos planos. Porque na prova só vai cair espelhos planos, tá certo? Quer dizer, cores, tal, luz, reflexão da luz e espelhos planos. Continuando, espelhos esféricos. Espelhos esféricos são espelhos usados para casos específicos e têm a finalidade da observação ampla sem a preocupação com a nitidez. É usado normalmente para fazer vigilância, pois possui um maior campo de visão. Você está vendo aqui o espelho esférico um ônibus, né? Mas geralmente ele está lá perto do porteiro. O porteiro, quando tem espelho esférico, ele consegue visualizar toda a entrada do prédio. Os elementos geométricos de um espelho esférico. Certo? Eu tenho aqui C, que é o centro de curvatura, certo? O centro do espelho esférico. Na realidade, o espelho esférico está aqui, ó. É só essa calota, tá? Mas aí, a ideia é como ela é uma parte de uma esfera. Então, aqui eu tenho o centro da curvatura. Eu tenho o V, que é o vértice. É o polo da calota esférica. Lembra daquelas calotas de carro, né? Aquele do Fusca. O polo da calota esférica, onde fica aqui o V, o vértice. R é o raio da curvatura. Esse segmento de reta aqui, ó, que vai do centro até a circunferência. Aqui é o raio, daqui para cá é o raio, daqui para cá é o raio também, certo? R. E aqui, alfa. Essa letra grega, alfa, é a abertura aqui, ó. É o ângulo de abertura, tá certo? Esses são alguns dos elementos. Ainda falta aqui, ó. O eixo principal é que corta aqui pelo meio, ó. Tá certo? Ele é chamado de eixo principal. O
os tipos de espelho esférico. Meu Deus, deixa eu pegar uma. Tipos de espelho esférico, tá certo? Eu tenho espelho côncavo. Eu tenho aqui a luz, está emitindo luz aqui. E ele aqui, ó. O espelho está voltado para lá. Com essa concavidade. É um espelho côncavo. E aqui a luz, e aqui é um espelho convexo. Aqui eu tenho um exemplo, ó. Tá certo? Deixa eu ver aqui. Olha, preste atenção aqui. Imagine aqui, ó, que aqui é fechado e aqui o espelho é a parte de dentro, ó. Essa parte espelhada aqui, a parte de dentro, tá certo? Essa parte de dentro aqui, ó, a luz aqui, essa parte de dentro, então isso aqui eu posso dizer que é um espelho côncavo. Isso aqui é um espelho côncavo, tá certo? A luz do espelho côncavo. A concavidade, a abertura dele, é para o lado da luz. E por aqui ele tem um reflexo. E aqui, ó, um espelho convexo, que é o que é utilizado em câmera de segurança, né? Aliás, aqueles espelhos de segurança. Ó, essa parte aqui é que é a parte refletora, tá certo? Ela é assim, ó. Esse espelho aqui é um espelho convexo. Espelho convexo, a luz aqui, ó. E esse é um espelho convexo. Aqui, ó. A luz aqui, incidindo aqui, ó. Parte de dentro, ó. Isso aqui é um espelho côncavo. Espelho côncavo. Espelho convexo. Ok? Clareou um pouquinho. Ok? Pronto. Vamos continuar. Raios notáveis. Raios notáveis. Aí você, Aqua, por que raios notáveis? Porque tem uma porrada de raios, são muitos raios. Mas raios notáveis é aqueles raios que eles. A gente escolheu eles aí porque eles vão mostrar um certo diferencial nas características dos espelhos. Tá certo? Então, aqui, ó. Todo raio de luz que incide para então, eixo principal e aqui é o raio. Esse raio está paralelo ao eixo principal, esse raio está paralelo ao eixo principal. Todo raio de luz que incide paralelamente ao eixo principal reflete numa direção que passa pelo foco. Então, eu tenho aqui, ó. Ele vai paralelo e reflete no foco. Nesse ponto aqui que é o foco. Outro aqui, raio paralelo. Pá! Ele bate aqui, ó. No foco. Se eu tivesse feito aqui, pá! Ele vinha para onde? O foco. Se eu tivesse feito aqui, ó. Pá! No foco. Sempre que ele vier paralelo ao eixo principal, ele volta passando pelo foco. Tá certo? Imagina que seria assim. Ok? Então, espelho côncavo. Tem essas características de raio notável. Então, veio paralelamente, ele reflete batendo no foco. Tem mais? Não? Outra característica de raio notável. Todo raio de luz, que incide no vértice. Lembra onde é o vértice? Aqui, ó. Esse ponto aqui, ó.
e cruza o eixo principal com o espelho, até tá superando o centro. Se vier o raio batendo no déficit, ele retorna formando ângulos congruentes. Reflete simetricamente. Simetricamente é a mesma medida, tá certo? Em relação ao eixo principal. Se eu aumento essa medida lá de cá, essa também. Então, ele vem, incide. Quando ele volta, o ângulo formado aqui, ó, por exemplo, se fosse 10 graus, aqui seria também 10 graus, porque é uma característica. É como se fosse, como a gente aprendeu antes, um espelho plano. Tem um espelho plano, que teria aqui a reta normal, e o ângulo de incidência é igual ao ângulo de reflexão. Ok? Isso ocorre quando o raio toca num teto. Aí eles formam ângulos congruentes, né? Simétricos. Se daqui para cá for 20, aqui da cá pra, também é 20. Ok? Então, todo raio de luz que incide no vértice do espelho reflete simetricamente em relação ao eixo principal. Isso tudo que eu estou falando é para espelho côncavo, tá certo? E reflete a parte dessa concavidade aqui. Continuando, outra característica aqui, tá? Raios notados. Todo raio de luz que incide numa direção que passa pelo centro, lá vem ele. Ele vem, passa pelo centro e curvatura reflete sobre si mesmo. Então, aqui, ó, tem o espelho côncavo. Se o raio passar pelo centro, ele vai voltar também, ele vai refletir sobre si mesmo. Tá certo? Eu venho um raio aqui, ó. Bateu aqui no centro, ele vem, bate e volta. Ele bateu no centro, ele reflete sobre si mesmo, tá certo? Repetindo, todo raio de luz que incide numa direção que passa pelo centro de curvatura reflete sobre si mesmo, ok? Se vocês estiverem pequenininho, enxergando pequeno, aí no Google Meet, você vai lá, ó, faz assim com o dedo, ó, que a tela cresce, ou se não, dá dois toques na tela. Agora, se tiver no computador, tem que aumentar lá no mais, né? Ok? E eu vou tentar colocar essa aula lá no meu canal do YouTube, né? Professor Wellington Aqua. Aí vocês veem lá. Aplicações práticas. Espelhos convergentes. Tá certo? Desculpe. Espelhos convexos, divergentes. Convexos é porque ele converge. Convexos e divergentes, desculpe. Eita, ó. Espelhos convexos, divergentes. São geralmente utilizados por ampliarem o campo de visão. Ampliarem o campo visual. Então, eu tenho aqui, ó, por exemplo, aqui, ó, um DJ. Eu tenho aqui aquelas lâmpadas de árvore de Natal. Tá certo? Algumas aplicações práticas dele. E espelhos côncavos, convergentes. Aí tá aqui, ó. Tá certo? Espelho côncavo, que tem essa concavidade.
Eles são geralmente utilizados, principalmente para vocês verem, eles são geralmente utilizados por concentrarem os raios luminosos, ou mesmo por formarem imagens ampliadas. Você, se você olhar aqui, ó, na concha, você vai ver que seu rosto vai ficar bem grandão, assim. Amplia seu olhão, fica com olhão. Certo? E também, principalmente aqui, ó, ele é usado às vezes como experimento no exterior, no interior. Certo? Então, aqui, pronto, essa é a falta de gás de cozinha, né? Então, ele pega isso aqui, ó, dessa forma assim, tá? Então, qual é a característica? Os raios paralelos, os raios que vêm paralelos com o eixo, ele, quando retorna, vai para o foco. Todos os raios paralelos incidem no foco. Aí, utilizando essa ideia, o que é que eles estão fazendo? Eles colocam uma panela aqui, ó, de comida, aqui no meio. Então, vem o raio, ó. O raio vem, incide aqui e volta para onde? O foco. Vem um raio paralelo, esse daqui vai para onde? O foco. Vem um raio paralelo aqui, esse daqui vai para onde? O foco. Paralelo, foco. Então eles colocam, direcionam a panela exatamente onde está o foco. Então todos os raios que vêm paralelo vai passar aqui. Então essa panela vai esquentar a comida. Essa panela, isso aqui vai ferver rápido. Então isso aqui se torna um fogão solar. Ok? Tudo bem? Utilizando a ideia de espelho. Porque essa parte dessa concavidade aqui, isso é muito utilizado. Até naqueles filmes de Star Wars, né? Guerra nas Estrelas e tal. Aí, vai, concentra, vai pro foco e dispara bem concentrado. Por quê? Porque a luz nada mais é que ondas eletromagnéticas, né? E essa ideia também. A onda vem em paralelo, vai para o foco. E aqui vai se juntando para variar um pouquinho. Dá para fazer isso aqui agora, né? Porque tá caro do João de Gás. E vem tá aqui, espera isso aqui com aquele papel luminoso. Agora tem que calcular para que a panela fique exatamente no ponto do foco. Ok? Então, espelhos côncavos convergentes. Espelhos convexos divergentes. Ok? Lembrem dessa ideia. Uma observação aqui muito interessante. Mesmo se a superfície é, eu tenho aqui uma superfície, certo? Por exemplo, um rio, né? Um rio aqui. Não for metálica, pode ocorrer a reflexão regular. Há um espelhamento. Se tem uma superfície especular, e se tem uma superfície especular, característica de um espelho. É o caso daquilo que chamamos espelho d'água. Que é aquela. Os seus olhos são espelhos d'água. Assim, pronto, eu tenho. Mas na chuva, né? Na chuva tem uma cidade aqui, ó. Aí tem uma poça d'água aqui. Aí tem uns prédios, né? Aqui, ó. Aí aqui embaixo, dentro da poça d'água, aqui, ó, vai ver um reflexo do prédio, né? Dentro da água, né? É o que a gente chama de espelho d'água, ok? Vamos fazer os exercícios para ver se cai a ficha, né? Aí, os exercícios, a gente vai para espelhos planos, tá? É, uma pessoa
é estar de pé diante de um espelho vertical. Uma pessoa está de pé diante de um espelho vertical. Se o espelho, mantendo-se na vertical, se afasta a distância de 30 centímetros, distância de 30 centímetros da pessoa, o que sucede com a imagem que ela vê dentro do espelho? Certo? Essa é uma questão que aí eu vou dar o bisu aqui para você resolver questões dessa. Estou aqui e aqui está um espelho. Eu vou continuar no mesmo lugar. Aí eu estou me vendo, por exemplo. Eu, objeto, estou vendo minha imagem lá. Aí eu pego, afasto o espelho, pego o espelho. Eu não, outra pessoa, pego o espelho, afasto o espelho. A minha imagem que está lá dentro do espelho também vai se afastar, tá certo? Agora, que distância? Eu afastei o espelho de mim 30 centímetros. Mas a minha imagem que está lá dentro vai se afastar quanto? 30 centímetros? Será 30 centímetros? Vamos ver aí. Até cuidado de cair essas questões, mano. Em prova. Então, aqui, ó, dê uma olhadinha na figura. Até. O espelho estava aqui e eu estou aqui. Aí eu pego. Puxa o espelho para cá. Tudo bem, veja. Eu estou aqui. Quem é que está aqui? É minha imagem. Por exemplo, se aqui fosse um valor, né, X, daqui para cá também tem que ser X, que a gente aprendeu, não foi? Por simetria, né? A distância tem que ser a mesma, né? Aqui, ó, imagine que a TV aqui seja um espelho. Eu encostei minha mão lá, minha imagem lá dentro do espelho, também está zero de distância. Eu vou me afastando 10 centímetros, 20 centímetros, 30 centímetros. A minha imagem lá dentro também vai se afastando 10 centímetros, 20 centímetros. Está dentro. Ok? Sempre simetricamente. Aí estava assim, né? Aí o que é que acontece? Aí eu peguei o espelho e trouxe ele para cá. Trouxe ele para cá, me distanciei de mim. Alguém trouxe ele para cá e continuei lá, né? Trouxe para cá. Essa distância aqui foi quanto? 30 centímetros, tá certo? 30 centímetros. Quando eu me distanciei aqui, a minha imagem que está dentro do espelho também andou, né? Dentro do espelho. Que afastou de mim também, tá certo? Qual foi o afastamento da minha imagem? Ok? Se o espelho se afasta, a minha imagem se afastou quanto? A imagem dentro do espelho se afastou quanto? Aí isso aqui, ó. Sempre que acontecer isso. O espelho não mudar de posição, né? Está na vertical, continuando na vertical. Sempre que acontecer isso, você faz o seguinte. Tá? Aí aqui já é a velocidade, mas é a mesma coisa. Então, sempre que se afastar o espelho, né? O deslocamento será o dobro. O deslocamento será o dobro. O deslocamento da imagem será o dobro, vai dobrar. Então, usando essa ideia, se a distância daqui que eu puxei o espelho para cá, 30 centímetros, quanto vai se afastar a imagem? Dobrei 60 centímetros. Ok? Então, qual é a minha resposta? 60 centímetros. Por quê? Porque dobra. Vamos usar essa dica agora também para velocidade. Vamos ver aqui. Observação.
Vamos ler? Como o deslocamento do espelho e da imagem são simultâneos, isto é, ocorrem no mesmo intervalo de tempo, a propriedade estabelecida para esse deslocamento pode ser estendida para a velocidade. A propriedade de deslocamento, eu posso estender essa propriedade para a velocidade. Assim sendo, a velocidade do espelho, VE, a velocidade do espelho, VE, e a velocidade da imagem, VI, e a velocidade da imagem, VI, em relação ao objeto fixo, quer dizer, eu, por exemplo, não saí do canto, né? Quem se mexeu foi o espelho, e, consequentemente, a minha imagem que estava lá dentro do espelho. Podemos escrever que ó, a velocidade da imagem é duas vezes a velocidade do espelho. Então, a velocidade da imagem é o dobro da velocidade do espelho. Então, memorizou, né? A distância da imagem é o dobro da distância do espelho. A velocidade da imagem é o dobro da velocidade do espelho. Ok? Lembrem dessas dicas. Vamos fazer uma questão aqui. É pura matemática, né? Eu tenho aqui uma fonte luminosa, tá certo? Eu tenho aqui uma fonte luminosa. E essa fonte luminosa, eu tenho aqui um objeto. E eu tenho aqui uma certa sombra. Tá certo? A ideia daquela, a ideia de câmera escura que a gente viu lá, né? Essa sombra aqui, ó. Tá vendo daqui? É proporcional a essa aqui, ó. Aí eu quero saber qual é o comprimento dessa sombra. Tá certo? Aí o que é que eu vou fazer? Quais são as unidades que eu tenho? Eu tenho essa medida daqui para cá. E eu tenho essa medida daqui para cá. Tenho essa medida daqui para cá e eu quero essa medida daqui para cá. Tá? Eu coloquei essa questão aí porque ela é muito. Ela é uma questão que você vai usar matemática, mas que é muito no Enem, viu? Não só para física, como para matemática, como para muitas outras coisas. Porque ela dá a ideia de que triângulos semelhantes. Professor, ô Aqua, que danada é esse triângulo semelhante? Veja. Esse triângulo maior aqui, ó. Ele tem esse mesmo ângulo, né, ó? Essa abertura, esse triângulo. Está servindo para esse triângulo. Tá certo? E esse mesmo ângulo está servindo para esse triângulo maior. É como se eu tivesse dois triângulos aqui. Um aqui e um maior. Tá? Só que essa abertura aqui, triângulo aqui, é igualzinho a esse. Certo? O que é que eu estou notando mais? Esse ângulo aqui é igualzinho a esse ângulo aqui é igualzinho a esse. Quando os ângulos são semelhantes, eu tenho lados proporcionais, tá certo? Então, eu posso usar uma regra de semelhança do triângulo. Essa regra de semelhança do triângulo, quando os ângulos são iguais, aí eu posso fazer o seguinte. Essa medida maior, tá certo? Essa medida maior está para essa medida menor.
80 dividido por 20. Essa medida está para essa medida. Com essa, sempre maior para o menor ou menor para o maior. Só tem que seguir essa coisa, né? Então, qual é o maior? O L está para I. Certo? Sempre que tiver isso, aí você faz essas comparações. Tá certo? Por quê? Porque agora eu consigo resolver, ó. Eu tenho duas frações e uma incógnita. O que eu posso fazer? Esse vezes esse é igual a esse vezes esse. Ok? Vai dar o quê? 20 vezes L é igual a 80 vezes 20. Ok? Vamos ver se já tem a resposta. De quem? Resolução. A semelhança dos triângulos FAB e FCD vem que L sobre 20 igual a 80 sobre 20. Aí você faz o quê? Meio pelos extremos ou multiplicação cruzada, né? É o que eu fiz lá na outra. L sobre 20 igual a 80 sobre 20. Aí você faz o quê? Esse vezes esse igual a esse vezes esse. Vai dar 20 vezes L igual a 20 vezes 80. 2 vezes 8, 16. Dá 1.600. E 20 L. 20 está multiplicando, vai dividindo. Então vai dar L igual a 1.600 dividido por 20. Ou 160 dividido por 2. Então L é igual a 80 centímetros. Resposta: 80 centímetros. Ok? Obtenha a imagem do objeto ABCD formada pelo espelho plano E. Aí a gente vai usar o que a gente aprendeu, né? Que a imagem é simétrica ao objeto em relação ao espelho. Isto é, a mesma distância. Quem não está vendo aí, deixa eu ver se eu fiz ele maior. Aqui está bom. Dá para ver. Ó, isso aqui é um espelho, tá certo? Eu tenho um espelho E. E aqui, ó. Ele está voltado para cá, né? Então, isso aqui é a parte virtual. Parte real, parte virtual. Fica dentro do espelho. Então, se eu quiser a imagem de A, tem que estar à mesma distância. Então, quantos quadradinhos eu tenho aqui, ó? Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Então, o A está aqui, ó. Eu vou chamar de A linha, né? É a imagem de A. Ponto B está onde? É, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Então aqui está o ponto B linha. É a imagem de B. O ponto C. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Então, o ponto C está aqui, tá? C linha, né? A imagem de C. E o ponto D. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então aqui eu tenho o ponto C linha, tá certo? Eu escolhi só quatro pontos, mas aqui se você ligar, ó. Aqui é aqui, D linha, desculpa. É D linha, tá? Então, olha a imagem formada, tá certo?
Como a gente viu a imagem no espelho, ela fica da esquerda para a direita. Da direita para a esquerda, fica da esquerda para a direita. Tá certo? Ok? Então, resolvida a questão. Usou o quê? Simetria. Estão sempre à mesma distância do espelho. Vamos ver se tem mais uma questão. Essa aqui a gente viu, não foi? Pronto, mais uma questão, tá certo? Já usando a velocidade. Um espelho plano vertical desloca-se com velocidade de módulo 6 metros por segundo. Então, estamos até aqui parados. O espelho está se deslocando com a velocidade de 6 metros por segundo, afastando-se de uma pessoa que está parada. Atenção, você vê uma pessoa que está parada, tá certo? Em relação ao solo, determine o módulo da velocidade da imagem da pessoa, primeiro em relação ao solo e depois em relação ao espelho. Em relação ao solo, a gente aprendeu, não foi? Que se o espelho está numa certa velocidade, a imagem está em que velocidade? Em relação ao solo, alguém lembra o que eu falei? Bota aí no chat. Se eu aumento a velocidade do espelho, a velocidade da imagem que está dentro do espelho, em relação ao solo, vai aumentar ou diminuir? Isto, muito bem, Nathan. Dobra, né? Muito bem, Nathan. Exatamente. Vamos ver aqui. Resposta da letra A. A velocidade da imagem em relação ao solo é o dobro da velocidade do espelho. Que a gente viu, né? VI é igual a 2VE. A velocidade da imagem é duas vezes a velocidade do espelho, memoriza isso, né? Quando acontece esse caso, né? Então, se a velocidade do espelho é 6 metros por segundo, resulta que a velocidade da imagem que está dentro do espelho em relação ao solo é o dobro, que aqui é 6, a velocidade é 12 metros por segundo, tá certo? Agora, muito cuidado. A questão B. O espelho e a imagem, o espelho e a imagem deslocam-se no mesmo sentido em relação ao solo. Eles agora estão se deslocando no mesmo sentido em relação ao solo. Nessas condições, o módulo da velocidade da imagem em relação ao espelho é dado pela diferença entre os módulos da velocidade da imagem e do espelho. Como se fossem dois carros, né? Um carro na mesma direção. Como é que a gente faz? Subtrai as velocidades. Então, vai ficar o quê? O módulo da velocidade da imagem em relação ao espelho é dado pela diferença entre os módulos da velocidade da imagem menos a do espelho.
Não dá pra dar, eu vou chamar de duas linhas, tá certo? Pra ficar melhor pra você. Então, aqui, ó. A velocidade da imagem é 12. E a velocidade do espelho é 6. Então, 12 menos 6 vai dar 6. Então, a velocidade da imagem em relação à velinha, para ficar diferente, igual a 6 metros por segundo, tá certo? E a diferença. O espelho e a imagem deslocam no mesmo sentido, em relação ao solo. Nessas condições, o módulo da velocidade da imagem em relação ao espelho, que eu vou chamar de VI', é dado pela diferença entre os módulos da velocidade da imagem e a velocidade do espelho. É aquilo que a gente aprendeu sobre velocidade relativa, né? Tem dois automóveis. Eu estou num carro e tem um rapaz no outro carro. Eu vou com 20 km e ele vem de lá com 30. A minha velocidade em relação a ele é a soma. 20 meu com 30 dele. Então, eu estou vendo ele a 50. Ele está me vendo a 50, tá certo? Porque as velocidades se somam. Agora, se tiver na mesma direção, como está acontecendo aqui, o carro está com uma velocidade de 60 km. Eu venho aqui atrás com 80 km, tá certo? Aí vai chegar um momento que eu vou passar por ele, né? Então, qual a minha velocidade em relação a ele? Aí não soma, subtrai. Eu estou com 80, ele está com 60. 80 menos 60, 20. Então, minha velocidade em relação a ele é de 20. Essa velocidade de 20 km, com o tempo eu vou chegar aí e passar ele. É como se ele tivesse parado e eu tivesse com 20, andando a 20 km na direção dele. Ok? Pronto. Agora. Pronto, gente, eu vou postar. Quem não colocou? Vai, Hilton, fala alguma coisa, Hilton. Fique mais nas ordens. Professor, essa questão de velocidade relativa também posso usar em cinemática? Repete aí, por favor, porque aí minha esposa está escutando, que eu sou meio surdo. Essa relação da velocidade relativa também pode ser usada na cinemática? Na cinemática. É essa mesmo, a velocidade que a gente aprendeu. A gente viu Pode isso. ser usada. Pode. Na cinemática, né? Pode. É porque velocidade relativa é porque tem a velocidade. A velocidade ela tem que ser em relação a alguma coisa. Há momentos que vamos dizer que eu estou num carro aqui, eu estou num automóvel a 100 km, eu estou numa velocidade danada, em relação ao piso. Mas tem um cara ali que ele está a 100 km por hora também, na mesma velocidade. Eu estou aqui, ó, conversando com ele. Ó. E aí, meu irmão, como é que tá? Tá. Seu carro está a 100, tá. Para ele, eu em relação a ele, está parado. Tá. Ele está em repouso. Ok? Porque nós estamos na mesma velocidade. Estamos a 100 km em relação a pisos, solo. Mas eu, em relação a ele, estamos na mesma velocidade. Tá certo? Então, tem que tomar cuidado com isso. Aí, as questões. Geralmente, esse assunto é do primeiro ano, né? Mas aí, a gente vê o seguinte, ó. Que cai muito. Em que momento dois carros vão se encontrar? Qual o tempo? Em quantos minutos o carro vai se encontrar com o outro?
pessoa recusar. E qual momento... Tem dois casos aqui, certo? Ele quer saber o tempo que os dois vão se cruzar. Ou se não, tem dois carros assim, ó. Um na frente e o outro atrás mais rápido. Em quanto tempo eles vão se cruzar? Aí você vem aqui, ó. Deus. Olha a pirâmide, né? Deus vê tudo. Deus vê tudo. Essa pirâmide é só para a gente recordar fórmulas, né? Deus, que é a distância, o deslocamento, é igual a velocidade vezes tempo. Assim, ó. Deus, deslocamento, eu quero deslocamento. Aí você bota a mão assim, ó. Aí cobre o D. Vai ficar o quê? D vezes T, velocidade vezes tempo. Aí eu quero saber a velocidade. Aí você bota a mão aqui no V, ó. Quer saber a velocidade. Aí eu apago o V, sobre o quê? D sobre T. Deslocamento sobre o tempo. Ah, mas eu quero saber o tempo que eles vão se cruzar. Aí Deus vê tudo. Então eu pego o T, ó, apago aqui, ó. O que é que sobra? T sobre V. Então, tempo, se eu quiser saber o tempo, é D sobre V. D sobre V. Tá certo? Aí, pronto. Qual o tempo? Eu tenho dois carros aqui, tá certo? Dois carros. Esse está com velocidade de 30 metros por segundo. E esse está com a velocidade de 50 metros por segundo. Ou quilômetro por hora, tá certo? Vamos botar por hora para ficar melhor. Quilômetro por hora. Quilômetro por hora. Tá certo? Aí, quantas horas eles vão se encontrar? Eles estão numa distância de 160. 160 quilômetros, tá certo? Então, tá vindo assim, ó. Aí, o que é que eu faço? Eu quero saber o tempo que eles vão encostar um no outro. Então, tempo é igual a distância, 160. Olha a jogada. Aqui, velocidade. Mas aqui eu boto a velocidade relativa. Porque eu não quero em relação ao solo, eu quero em relação a eles. Eu quero o tempo que eles vão se cruzar. Qual é essa velocidade relativa? Se eles estiverem na mesma direção, aliás, em sentido contrário, eu vou somar. Vai ser 30 mais 50. Então, o tempo deles se cruzarem vai ser 160 quilômetros dividido por 80 quilômetros. Dá quanto? Dá 2 horas, né? Tudo bem? Agora, vamos dizer o seguinte. O carro saiu na frente. Aí depois eu peguei meu carro, saí atrás dele, com a velocidade maior. Então, o carro está assim, ó. O carro foi na frente, tá certo? E depois eu saí. Um tempo depois, eu saí com o meu carro, só que com uma velocidade maior, né? Para poder chegar junto dele. Aí a pergunta lá do Enem, qual é o tempo que eu, que saí com o meu carro depois, vou chegar junto, colar com ele aqui? Qual será esse tempo? Veja que agora as velocidades estão no mesmo sentido. E a velocidade relativa entre um e outro. Aí você vem aqui, ó. Cinquenta menos 30. Tá certo? Então a velocidade entre esse e esse vai ser apenas 20. Tá certo? Agora, qual é o tempo que vai demorar para eu chegar e encostar nele? Porque ele está correndo, eu estou correndo também, mas ele está correndo. Mas a minha velocidade em relação a ele é de 20 km por hora. Então eu vou chegar a 170 dividido por 20 vai dar 28, né? É, 8 horas. Tá certo?
Daqui a 8 horas eu vou chegar nele. Porque a velocidade relativa aqui subtrai, que estão no mesmo sentido. E a velocidade relativa, se tivesse sentido contrário, se tomaria. É por isso que quando eu vou no carro e vem um carro na BR, zoom, ele passa por mim e vai zoom. Porque a velocidade minha em relação a ele está se somando. Clareou um pouquinho? Pronto, beleza. Porque esse assunto é cinemático, é do primeiro ano, mas a gente vai voltando, porque nosso primeiro ano foi sacrificante, né? Ok? Então, pronto, gente. Vai ter prova semana que vem, lá pro dia 22, dia 24. A professora Sandra, a coordenadora, ela quer fazer presencial com todo mundo, mesmo quem está online. Não sei como é que vai ser, mas ela me pediu a prova de papel para ela imprimir lá. E aí você fala com ela. É falar com o senhor. Se depender de mim, eu faço online com você. Tá certo? Mas, ordem é ordem. Na hora ela disser, eu quero as provas de quem... Ah, então pronto. Se depender de mim, eu faço online. Tá certo? Eita, danoso. Pronto. Dependendo de mim, pode ficar tranquilo. Tranquilo? Aí vocês vêm lá, eu sigo a ordem. Tá certo? Mas se depender de mim, bota tudo online lá. Aí eu falo com ela e o que ela falar, também concordo. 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 Tá certo? Dependendo de mim, do jeito que vocês quiserem, a gente desenrola. Tá certo? Hoje é 14 de setembro de 2021. Professor Wellington Aqua, segundo ano de física para a nossa escola Erém de Bibiribe, a escola Cibole, Recife, Pernambuco. Vou colocar esse vídeo no YouTube. Para quem não entendeu, aí a gente vai desenrolando. Tá certo? Fiquem com Deus. Tamo junto.